A banda Xamã chegou ao fim. Foi implodida de dentro para fora pela imbecilidade dos seus integrantes que sequer conhecem os conceitos ideológicos daquilo que defende. Tu vai ver aqui pelo texto. Os caras não sabem nem por que estão brigando, mas brigaram. E o cacete comeu solto ali dentro. Tu é gado, vagabundo, gado da pior espécie, vai lá esfregar os peitos pro seu mito, seu fala da puta. Tu que é um capacho de feminista, seu petista, safado, barriga branca, vá tomar, vai embora daqui agora, eu sou eu que vou embora desta merda, vou embora agora mesmo. A putaria foi grande ali dentro. Só que, é claro, na frente das câmeras e nas entrevistas é tudo bonitinho. Não, porque não sei o quê, diferenças, tal. É o caralho. Eu sei muito bem como é que é. E os fãs falaram, não é possível que vocês estão brigando por causa dessa besteira, meu irmão. Nós gostamos da banda, nós gostamos do som. Deixem de ser cornos. Vocês são cornos das piores espécies. Parem com isso, vocês não sabem nem pelo que estão brigando. Vocês não sabem nem defender o que estão falando. Vocês são animais. Mas não teve jeito. Para você que não sabe, o Xamã é uma divisão do que foi o Angra. O Kiko Loureiro e o Rafael Bittencourt foram para o lado, e para o outro lado foi Luiz Mariucci, Hugo Mariucci, Confessori e André Matos. Brigaram lá, pra puta que pariu! Vão pra puta que pariu vocês! E aí, teve problema, se separaram. Aí o André Matos faleceu, e eles retomaram com a banda há pouco tempo, até dar esta treta aqui, que foi uma treta motivada pela loucura ideológica que o Brasil vive nesses últimos tempos. Vou falar a respeito disso, da treta que tive também com Luiz Mariucci, Hugo Mariucci, Edu Falaschi, há 6 anos atrás, falar sobre essas coisas. Mas antes, verifique a sua inscrição no canal, porque senão você é um corno manso da pior espécie. Tá aí o botão, porra. O botão está do lado, você só tem que clicar nessa merda desse botão. Porque senão você vai acabar como um abobado, terminando bandas por defender conceitos ideológicos que você sequer os conhece. Certo? Então verifique a inscrição, senão você acaba assim. Vamos lá. Primeiro, o que mais chama atenção é a burrice dos dois. Tanto do Luiz Mariucci quanto do Confessori aqui. Preste atenção. A explicação do Luiz Mariucci é o seguinte. Porra, cara, foi por política que vocês terminaram isso? Aí ele explica, não, foi por preconceito, coisas preconceituosas. Se ele não se deu ao trabalho de pensar, porque ali tem uma frase, por exemplo, de preconceito ao feminismo. A minha esposa é uma mulher que vive os conceitos feministas, que passa conceitos feministas para a nossa filha, conceitos de igualdade. Mas tu é muito burro, porque o feminismo não versa a respeito de igualdade. O feminismo, assim como o machismo, são deturpações, certo? O feminismo é a deturpação do feminino e o machismo é a deturpação do masculino. Duas coisas absolutamente abjetas. E as duas coisas não pregam igualdade, pregam a superioridade na prática conceitual que você sequer estudou. Não é a igualdade. A igualdade é o feminino, é o masculino. A superioridade é o feminismo e o machismo. Duas coisas absolutamente abjetas. Por exemplo, a escolha da vida dentro do ventre da mulher é única e exclusivamente feminina. O homem não pode sequer opinar se ela decidir terminar a vida daquele ser que está ali. O homem não pode sequer opinar. Isso é de fato igualdade. Não, o feminino ele quer a superioridade. Basta ver que muitas das feministas, em seus termos conceituais, certo? Nos livros conceituais, tratam os homens, todos os homens, como estupradores em potencial. Todos os homens são estupradores em potencial que devem ser desconstruídos. Certo? Inclusive, entendem diferenças genéticas entre trans e mulheres, que essas diferenças genéticas elas não existem. Tanto é que você tem, por exemplo, trans competindo em esportes que são esportes femininos. E essa é uma pauta defendida exclusivamente pelo feminismo. Então, o feminismo que você diz defender não é um feminismo que prega a igualdade. É um feminismo que prega a superioridade da mulher. Mas você sequer entende isso.
Eu acredito que a relação que você tem com a sua esposa é sim uma relação muito boa e é sim uma relação de igualdade. Ou seja, vocês sabem que são diferentes, mas cada um tem tarefas que complementam os outros, um ao outro, assim como eu e a minha esposa aqui. Não sou superior à minha esposa, minha esposa não é superior a mim, mas sem ela eu não sou absolutamente nada, mesmo. Sou absolutamente nada, certo? Ela que organiza todas as contas, ela que sabe como gerir tudo, cara, nossos investimentos, sabe como gerir as outras atividades que nós temos no ramo empresarial. Mas nós nos completamos, assim como a sua esposa. Você é um músico que vai para o palco, ela é a pessoa que organiza os palcos, mas ela não prega a superioridade em cima de você, ou seja, você é um capacho de merda, tal, etc. Então você defende o feminismo sem sequer saber o que o feminismo de fato é, que é uma deturpação do que é o feminino, assim como o machismo, que é uma coisa abjeta também, é uma deturpação do que é o masculino. E aí ele continua: muitas vezes, por ela estar comigo, por ela opinar, ah, o que essa mulher do cara tá fazendo? Pô, Yoko Ono, essa, entendeu, cara, com esses papos? Isso é realmente revoltante. Porque se o cara tem um casamento estruturado, que é o caso do Luiz Magalhães aqui, e essa pessoa faz um serviço tão importante para ele, que é marcar os shows e fazer a atividade empresarial, como a minha esposa faz aqui, é muito escroto um cara vir com um papo desses para cima, né? A mina do cara quer dar palpite, não, velho. Ela é a mulher que produz os eventos, é a mulher que contrata. O Ricardo mesmo, com todas as diferenças para tocar. Ele tocou agora em dezembro no nosso evento, contratado pela feminista Fernanda Mariucci. Macho de esquerda é piada pronta. Então vocês estão brigando por conceitos que vocês sequer entendem. Porque o conservador, ele compreende que a mulher é peça fundamental na vida do homem. Assim como o homem é peça fundamental na vida da mulher. E a mulher sábia edifica a casa como a sua mulher é sábia e tem edificado a sua casa, Luiz Mauriuti. E os dois não entendem o conceito. Nem o Luiz Mauriuti entende o que é o conceito de feminismo. E nem o outro imbecil, o confessor, entende o que é o conceito feminino de uma mulher que está junto com o seu marido, fazendo com que a banda prospere. E aí você vê a explicação do confessor, que é uma coisa de doidos. É coisa de imbecil mesmo, né? Ele fala: você olha para os caras, aí isso aqui é o confessor ele falando. Você olha para os caras e vê que eles eram caras alfa, que não, falando dos roqueiros antigamente, que não estavam nem aí para nada ou para ninguém, enfiavam o pé no sexo, droga e rock and roll, né? Ele acha que isso aqui é ser conservador, isso aqui é os caras das antigas, os caras rude, sexo, droga, rock and roll. A galera enlouquecia pelo estilo de vida que os caras tinham. Eram os caras que chamamos de red pill, pessoas que não estão nem para nada, nem para ninguém. O que interessa é encher a cara e tocar. Grupos aqui do lado. Em algum momento da história do rock acabaram os caras assim. Agora o cara tem que pedir para a esposa dele para ensaiar. Ela pode achar que está passando muito tempo no ensaio, que tem um alvará para tu. Vai se fuder, meu irmão. O rock, ele nunca foi a respeito da putaria total. O rock foi sempre contra o sistema. E você aposta que está brigando pelo sistema do mito aí, não é verdade? Pela ditadura do mito. Tu quer a ditadura do mito? Aí começou tocando o solo do hino nacional. No seu rabo. Essa porra toda deu errado, certo? O sexo, droga e rock and roll e o cacete levou o Jimi Hendrix. E tu quer falar que tu é sexo, drogas e rock? Enquanto tu tá lá, Holy Land, Holy How, not to be how, all the better day of the creations, rock and roll, é te fuder, porra. Vai se fuder, respeita a mulher do cara, caralho. Tá arranjando de turnê pra você, tá arranjando show pra você. Saiba respeitar uma união matrimonial, colocar isso acima se você é gado ou se o cara é petista. Que se foda se o cara é petista. E continua aqui, eu me refiro aos roqueiros modernos, são os tais Blue Pill, faz tudo certinho, tudo que a mulher quer ele faz. Primeiro vem o casamento, o amor da vida dele, depois a banda do rock. Tu quer que venha o quê? Você é a mulher e os filhos do cara aqui do lado, um macho cabeludo, imbecil. Qual que ele vai colocar na frente? A família acima de tudo, gadão! Ô, gadão!
A família acima de tudo. Não é a família do mito, não. É a família. A família. Certo? Essas coisas importam. E tu acha que ser roqueiro é você sair com um monte de puta, encher a cara e não sei o que lá. Quando que tu fez uma música ou alguma coisa falando a respeito desse sistema político, seja do PT, seja do Bolsonaro? Tu é um excelente músico, mas eu sou infinitamente mais roqueiro do que você. Vai se fuder, porra! Vai se fuder, porra! Roqueiro é contra o sistema. Contra qualquer sistema. Ele tenta erodir, ele tenta testar o sistema até o limite. Até o limite, todos eles. Eu me refiro a roqueiros modernos, traz blue pill, faz tudo certinho, como que a mulher quer. Primeiro vem o casamento, o amor da vida dele, depois a banda, o rock e tudo. O rock nunca foi isso. O rock veio de caras brutos, às vezes com um parafuso solto. Chega de músico blue pill, cada um tem medinho de falar qualquer coisa e sai correndo com o rabo entre as pernas por causa de qualquer coisa. A gente é rock, caralho, entendeu? Tu é um medroso. Tu falou o quê? Desde 2014 que tá o PT fudendo a gente. Vocês falaram o quê? Vocês falaram o quê? E agora com este merda do Bolsonaro fazendo tudo que o PT quer? Vocês falaram o quê, seus putos? Tu quer o quê? Acabar como bosta do... O guitarrista que tocou no Demons and Wizards. Esqueci o nome do cara agora. Né? Do Iced Earth. Que foi lá invadir o Capitólio e se fudeu, tomou no cu, tá 6 anos na cadeia, recebendo mijo e merda na cara. Ele conta. Os caras mijaram e cagaram na minha cara. Jogaram bosta na cara dele. Tu quer isso? Tu acha que o cara não deve preservar o núcleo familiar dele? E aí, por isso, porque eu quero ser roqueiro e tal, com as grupos e tal. Vai te fuder, meu irmão. Olha quantos anos tu tem na cara. Aprende a ser o ser humano, caralho. Merda. E aí você vê a banda toda se desfazendo por causa de imbecilidade. Um não sabe o que é o feminismo, mas está defendendo o feminismo. O outro não sabe o que é ser conservador e está defendendo a maior putaria aqui. É ou não é imbecilidade sem limites? E aí os caras vêm falar da época que eu tretei com o Hugo Mariucci, com o Luiz Mariucci e com o André Falaschi. E nessa época era o seguinte, eu sempre fui fã desses caras, meu irmão. Sempre fui fã do Edu Falaschi, do Hugo Mariucci, do Luiz. E é o seguinte, o meu canal, quando eu estava fazendo bastante visualizações, eu queria dar janela para os caras. Eu queria oferecer para os caras que os caras pudessem aparecer no canal e as pessoas se lembrarem mais. Olha só como são músicos animais, tal, não sei das quantas. Eu falei assim, vamos fazer um projeto para tocar uma música do Street Fighter, a música do Guile. Você que é dessa época lembra. Quem não é da época, eu estou relembrando aqui agora. Eu falei, seria muito legal se o Edu Falaschi e o Luiz Mariucci participassem desse negócio. Para dar visualização para eles, para dar janela para os caras. Aí o pessoal aqui do canal, os incorneáveis, foram lá e falar o seguinte. Vamos, cara, participa do projeto do Nando Moura. Ele está chamando para fazer aqui o negócio. O Luiz tinha abandonado completamente a música, estava só de tatame, luta que ele estava fazendo lá. Vamos lá, participa do negócio, vai ser legal no canal dele. Os caras xingando os inscritos aqui do canal, os incorneáveis. Vai te fuder. Quanto que ele paga para participar desse projetinho dele? Ignorando, deletando comentário. É esse merda aí e tal, etc. Tratando no maior desprezo. Eu sei que o seu irmão toca melhor do que o Hugo Mariucci. Eu sei que ele toca melhor do que eu. Mas foi um pau no cu comigo. Estava querendo dar uma janela para vocês aparecerem, seus imbecis de merda. E ele falando, isso aí não toca nada, isso é um bosta. É um mão de alface. Eu não toco como você não. Mas eu fiz isso por vocês, seus felas da puta. Seus merdas. Aí depois fizeram a notinha bem educadinha para soltar no Whiplash e eu que saio como vilão, eu que saio como putão da história. Né? E aí você vê, cara, por exemplo, o Edu Falaschi, ele lançou o show dele, o Temple of Shadows, que ele gastou uma grana, ele fez... E eu respeito pra caralho o trabalho que o cara fez. É um trabalho lindo. É o melhor trabalho de heavy metal que aconteceu nos últimos 10 anos aqui, 10 ou 20 anos aqui no Brasil. O Temple of Shadows que ele fez. Maravilhoso mesmo, lindo,
E aí você vai ver um negócio feito com primor, cara. Você não vê isso em lugar nenhum, com orquestra, o caralho, telão, show lindo, maravilhoso. Ele está cantando muito bem, porque naquela época eu nem sabia. Ele estava com problema de esofagite, estava tudo fodido, né? Cantando bem pra caralho, show incrível. Você vê o show do cara, mano, esse trampo todo, um ano depois de ele ter lançado no YouTube, não chegou a 600 mil visualizações. A música que eu propus para que vocês fizessem aqui no canal, para ser uma janela para vocês mesmo, olha para as pessoas ver como esses caras são foda, como esses caras são bons. Porque vocês são muito bons. Vocês eram meus heróis da adolescência, seus fala da puta, seus cornos. Olha como esses caras são animal. Os caras me humilharam, humilharam os inscritos do canal, não participaram. Tá aí a música do Street Fighter com 2 milhões de visualizações, um negócio simples que a gente fez em casa. 2 milhões de visualizações. Então todos vocês são os cuzões de merda, essa é a verdade. No final das contas, vocês foram cuzões de merda. Foram cuzões comigo, foram cuzões com os meus inscritos aqui do canal. E aí deram chance para outras pessoas aparecerem, né? Que foi o Celso, da banda Alus, que estava cantando lá. E fizemos o projeto, deu mais de 2 milhões de views, está quase 2 milhões e 100 mil views. Agora imagina se vocês tivessem participado, ia ter mantido o nome de vocês vivos na rede, e hoje não estava fazendo bosta de 30 mil views, 12 mil views, 20 mil views, quando história é 20 mil views. Né? E uma coisa linda como você fez, que foi esse Temple of Shadows ao vivo, tá aqui, ó, com 600 mil views. Ó, sabe? Isso aí tinha que estar no mínimo 10 milhões de views. Um vídeo incrível desse, muito mais. Porque vocês são um bando de pau no cu, porra. E aí, quando o Mariucci começou a xingar a minha audiência aqui no canal, eu só poderia ter feito a única coisa que um roqueiro poderia fazer. Fiz uma música chamada Pau no Cu do Mariucci. Certo? Então, olha só. Pau no cu do Mariucci. Pau no cu do Confessori. Se resolvam aí, montem a banda de novo, deixem de ser imbecis, completo imbecis, e vou deixar a música resposta que fiz para esses caras nesta época. A resposta para o Luiz Mariucci e para o Edu Falaschi. Tá aí. Grande dia, verifique a inscrição no canal, gostinho, sininho, é isso aí. Tô exausto de beber aquela tia. Chega de tatame. Vamos ver o que está acontecendo nesse Facebookzinho aqui, hein? Mas o que que é isso, hein? O que é isso? Crianças pedindo pra tocar música de Street Fights? É música de Street Fights agora? Quem tá pedindo isso daqui? Esse cara é bandido, é homofóbico, opressor. Eu tô muito acima dessa jeitinha, ó. Vai tomar no cu, hein? Vai se fuder. Eu vou apagar esse comentário aqui. Você me paga quanto, hein, pra participar do seu projetinho, hein? Músico famoso aqui. É pau. Cuidado, isso aí é pinto, Mauriute. É pau. Mauriute, meu filho, que é isso? É pau. Tá acontecendo nesse Facebookzinho aqui, hein? Mas o que que é isso, hein? O que que é isso aqui? Pra participar de projetinho de Teach Fights? Tô muito acima desse nívelzinho aí. Eu vou ignorar. Dá uma xingadinha aqui, ó. Vai tomar no cu, hein? Vai lá, puta. Esse cara aí é bandido, é opressor. Tá que pariu. Você paga quanto, hein? Pra participar aí desse seu projetinho. É pau no cu do Mariucci, é pau. Mariucci, o que tá acontecendo? É pau no cu do Mariucci, é pau. Me explica uma porra dessa. É pau no cu do Mariucci, é pau. Tira a
Poxa, Mauriuten, que você é uma estrela. Esse aí é o mundo de alface e não toca nada. Agora fudeu. Escreve junto com o Edu uma carta bem bonitinha, bem educadinha pra criançada do Whiplash ler.